Bom dia, pessoal. Sou Rafael Capitani, técnico em informática, eletrônico, programador. Quem está inscrito no meu canal aí sabe que trabalho com isso aí. Bom, hoje eu estou aqui para falar para vocês aí, como sempre, né? Falando super bem, né? Da Motorola, né? Estamos aí falando hoje do Moto Z2 Play. Olha só, essa joinha aqui que minha mulher me pediu para comprar para ela, porque achou que era um celular bom e tal, me insistiu. Eu dei uma olhada rápida e vi que o processador e a memória era bem razoável, né? Então aí resolvi comprar esse lindo aparelho para ela. Tá. Tem um sensor aqui, ó. Tá. De digital e tal. Um aparelho fino. E hoje eu tô aqui para dizer para vocês alguns motivos pelos quais vocês não devem comprar esse celular aqui. O preço dele no quiosquezinho da Motorola aí nos shoppings aí, tá quase o mesmo preço que tá na internet, então já dá pra ver que eles fazem meio que tipo um complô, eles fazem meio que um esquema que eles têm o preço melhor e eles têm na mão. Mesmo você comprando pela internet, geralmente quando você compra pela internet, você consegue comprar mais barato, com isenção de alguns impostos e tal, mas na Motorola não tem arrego, tá? Isso é um dos motivos que eu não gosto muito da Motorola. Que o que é top de linha não tem arrego. Significa o quê? Você vai comprar no Allsmart R$2.390. Você vai comprar no Submarino R$2.390. Aí você vai no quiosque da Motorola lá no shopping lá, eles pagando o aluguel daqueles, R$2.299. Resumindo, o que eles fazem? Eles se prevalecem de ter a pronta entrega para o cliente e acabam que só eles têm o melhor preço e a pronta entrega. Então acaba valendo a pena você comprar na mão deles, tá? Mas não é só isso que eu vim aqui falar mal da Motorola. Eu vim aqui falar mal da Motorola agora, que não é mais Motorola, né? A gente já sabe que ele é novo, né? Eu vim aqui falar mal da Motorola um outro detalhe. O Moto Z1, a bateria era 3.550 mAh. Esse aqui vem com a bateria de 3.000 mAh. Aí você tem que comprar o Snap, como eles chamam, tá? Bom, o que que te faz comprar esse celular? Você vê a propaganda dele e vê os snaps, né, no caso. Tem o zoom ótico aquele, que é um zoom, tá, que aumenta um monte. Mas em ganho, em termos de ganho de câmera, não tem nenhum a não ser o zoom, tá. E tem o subzinho aquele, né, que também é bem interessante. Aí você pensa assim, puxa, eu posso comprar e de repente comprar o Moto Z, e se eu quiser comprar todos os snaps, não pode. Eles não te vendem com todos os snaps. Tá, começa por aí. Se tu tá com tesão de ter um zoom, ter um sub, né, um subzinho ali com som básico, bom, e tu quiser também uma super bateria, eles não te vendem o kit completo. Por quê? Porque eles estão cagando pra ti se tu quer ter o resto dos snaps. Eles querem te forçar a venda dessa jossa aqui, ó. Entendeu? Por quê? Porque aí, o que que acontece? Você paga R$2.300 no celular, que tem uma câmera que supostamente tem dois sistemas de foco, uma laser, bababá, bibibi. Cara, você paga R$2.300 se a câmerazinha é um pouquinho melhor do que uma câmera de celular de R$800, R$900, tá? Ele não tem estabilizador óptico e tal. Então, resumindo, pagar R$2.300 num celular, tá, que tem uma tela que não é 4K, cara. A tela não é 4K. Tá, tudo bem, não se usa 4K, o teu olho não vai ver 4K. Mas, pô, cara, ela não é 4K, você pagou R$2.300 no celular. Fora o fato de também não ser a prova d'água. Quer dizer, hoje em dia você paga R$1.300, R$1.500 no celular aí de outra marca que é a prova d'água. Eles estão cagando pra ti, te dando um celular que não é a prova d'água, tá? Esse é um outro fator que eu também faz você pensar a respeito de comprar esse celular. Mas aí você paga R$2.300 e pergunta assim lá, cara, quanto eu pago mais pra levar todos os snaps? Não, isso nós não fizemos. Como assim? Não, a gente não vende o kit completo com todos os snaps. Porra, que merda, né? Resumindo, você vem no tesão porque tem a porra dos snaps e aí chega lá e não tem como comprar todos os snaps. Então isso é bem legal, bem broxante, tá? Faz você broxar a respeito. Depois, o outro fato. Você comprou, pagou R$2.300, aí tu quer o quê? Bom, agora eu quero comprar os outros snaps faltantes, os que estão faltando. Quero comprar os snaps. Quanto? Ah, R$800, R$700 e lá vai. Peraí,
Não entendi. Vocês não querem vender o kit completo pra mim de uma vez? Não. Tem que comprar ele primeiro. Tá, daí tu compra ele e escolhe um. Aí tu quer comprar os outros, eles te dão no meio. Então, resumindo, a pergunta que eu te faço, eles querem realmente que você compre os snaps? Não. Eles estão cagando pra ti se tu quer comprar a porra dos snaps. Eles querem te enfiar essa merda aqui, que custa R$2.300, que tem uma câmera medíocre por esse valor, tá? Com uma bateria inferior ao do Moto Z1, entendeu? E, pô, cara, é broxante isso. Eu vim fazer esse vídeo aqui pra falar pra vocês que realmente, assim, ó, por R$2.300, esse celular aqui sai caro, tá? R$2.300, o mínimo que você pode fazer é pensar que talvez ele possa pegar uma chuva e ele resistir a isso. Ele é só resistente à água, mas ele não é a prova d'água. Por R$2.300 ele tinha que ser a prova d'água. Ele tinha que ter uma tela 4K, entendeu? E uma câmera que realmente fizesse por valer toda a propaganda que eles fazem, do foco laser, do duplo foco, que é uma câmera assim, ó, que quando você vai usar, ela é boa. Mas aí você pensa assim, porra, mas eu tenho um celular de 800 e essa câmera é melhor que do celular de 800, mas ela é pouco melhor. Não é aquela coisa de uau, que câmera, entendeu? E depois quando você pensa, bom, ao menos eu vou poder botar uma caixa de som aqui. Quanto é a caixa de som? R$890 mais ou menos. Porra, você quer me vender isso aí mesmo? Quer dizer, eu vou ter que comprar um outro aparelho praticamente pelo valor da caixa. Tá aí o resto. O resto é mais 700. Bom, resumindo, quando tu comprar o resto, tu paga mais 3 mil no resto. Quase isso, tá? Pra vocês terem uma ideia. Então, resumindo, eles estão cagando pra te vender os snaps. Se tu for lá e quiser comprar o kit todo, eles não te vendem. Então, isso é realmente, assim, ó, o fim da picada, tá? Em termos de custo-benefício, esse celular é caríssimo, tá? Porque você chega no finalmente dele lá com todos os snaps, você vai gastar aí 4, 5 mil. Quase isso. Então, é um absurdo um celularzinho dessa qualidade, com essa tecnologia engajada, ser tão caro. O processador é bom, a memória é boa, ele é muito rápido, mas é só isso. Você tem uma câmera medíocre por esse valor. Você tem uma bateria que não dura como a do Moto Z1. Então, quer dizer, o que eles fizeram? Tiraram algumas coisas e botaram outras? A Motorola é muito disso, eu acho que é por isso que quebrou. Vamos ver se a Lenovo vai melhorar isso aí. Vai agregar mais coisas na segunda versão. É por isso que eu estou começando a ficar traumatizado de segundas versões, entende? Quando eles acertam na primeira, a segunda eles tiram alguma coisa e botam outra. Tipo, ó, oh, vou tirar isso aqui, mas vou botar isso, vou te cobrar mais R$200, R$300 a mais, né? E aí tu vai estar ganhando o que de tecnologia engajada? Nada! Você não está ganhando nada de tecnologia engajada. Aqui você só ganha processador e a GPU e a memória, tá? Fora isso, a bateria deixa a desejar, ele não é a prova d'água. Fica de se pensar se vale realmente a pena, até porque eles não têm muita vontade, nem têm muita intenção de te vender os snaps. Então é realmente broxante você chegar lá e querer dar um presente para sua mulher e dizer, eu quero comprar todos os snaps. Ah não, mas todos nós não vendemos. Não existe o kit completo? Não, não, não existe. Só tem que comprar esse aqui e aí só pôr para separado. Tá, mas quanto é o separado? Ah, 800, 700? Pô, cara, resumindo, você vai ter que comprar, gastar mais 3 mil para ter o resto dos snaps. É tirar o cara pra palhaço mesmo, né? Tá? Daí você vai pesquisar, aquele zoom ótico lá é só um zoom ótico, ele não te dá ganho nenhum na câmera, então quer dizer, é quase como você comprar um olho de gato, botar ali e dizer, ó, agora tem zoom ótico, tá? Daí você sai mais barato que um olho de gato, tá R$30 aí no mercado. E o sub realmente é um JVC muito bom, mas é caro pra caramba também, então quer dizer, é de se pensar. Né? R$2.300, o dinheiro tá difícil hoje, o nosso país tá numa crise, tá? E eles te enfiando esses troços caros aqui, cagando pra ti. Tá? Então é isso aí, a minha opinião sobre o Moto Z2 Play é essa. Se gostou, dá um joinha no canal aí, um abraço, e a minha dica é essa, não comprem Moto Z2, porque tá muito caro. Um abraço.